Essa segunda é de quem? De Ramsés IX. Ramsés IX. Sim. Então vamos agora ver o túmulo lá de Ramsés IX. Para Ramsés IX. Cadê o ingresso? Então começa, chique-chique. Mexe, etiquetar. Vamos aqui no. Aqui nós temos duas passarelas lindas, maravilhosas. Então vamos visitar o túmulo do Ramsés IX. Thank you.
Estão saindo aqui do túmulo Ramsés IX.